ॐ सुं सूर्याय नमः। ॐ सों सोमाय नमः। ॐ कुं कुजाय नमः। ॐ बुं बुधाय नमः। ॐ गुं गुरवे नमः। ॐ शुं शुक्राय नमः। ॐ शं शनाश्चराय नमः। ॐ राम राहवे नमः। ॐ कें केतवे नमः। ॐ जपाकुसुमसङ्काशं काशपेयं महाद्युतिं तमोरिं सर्वपापघ्नं प्रणतोऽस्मि दिवाकरं दधिशङ्खतुषाराभं क्षीरोदार्णवसम्भवं नमामि शशिनां सोमं शम्भोर्मकुटभूषणं धरणिगर्भसम्भूतं विद्युत्कान्तिसमप्रभम् कुमारं शक्तिहस्तं तं मङ्गलं प्रणमाम्यहं प्रियाङ्गुकालिकाश्यामं रूपेणाप्रतिमं बुधं सौम्यं सौम्यगुणोपेतं तं बुधं प्रणमाम्यहं दिवानां च ऋषीणां च गुरुं कञ्चनसन्निभं बुधिभूतं त्रिलोकेशं तं नमामि बृहस्पतिम् हिमकुन्दमृणालाभं दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्रप्रवक्तारं भार्गवं प्रणमाम्यहं नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामर्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम् अर्धकायं महावीर्यं चन्द्रादित्यविमर्दनम् सिंहिकागर्भसम्भूतं तं राहुं प्रणमाम्यहं पलाशपुष्पसङ्काशं तारकाग्रहमस्तकं रौद्रं रौद्रात्मकं घोरं तं केतुं प्रणमाम्यहम् ॐ Shanti, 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 Om. Do ponto de vista da nossa história cósmica, que partiu lá em Ashwini com a supernova do universo e etc., ou com a concepção lá, chegou em Magá, que é esse pariaia, né? Esse ciclo que a gente está. Começou o processo de inserção social do indivíduo de um ponto de vista intrínseco e não do ponto de vista, digamos assim, forçado. É a idade que a gente começa a perceber que sem a sociedade não existe a nossa vida. E a gente começa a ter uma relação social menos adolescente. Tipo, eu faço o que eu quiser e etc. A gente começa a perceber que não dá pra você fazer o que você quiser, que se todo mundo fizer o que quiser, a vida, tipo, não acontece. Esse é o estado de adulto, onde você tem esse entendimento, e esse entendimento ele é nítido. Deixa de ser um problema você querer fazer tudo o que você quer, porque não que você não possa fazer coisas que você quer, mas só querer fazer o que você quer não é um comportamento adulto, a sociedade não se sustenta assim. E aí, a gente chegou lá em Magá, nas Palgunes, o processo de ver como que vai servir a sociedade. Se vai servir de uma forma biológica ou se vai servir de uma forma sociológica, no sentido de que vai dedicar o serviço à sociedade, não através de filhos, mas através de ações sociais. Chegou em Rasta, em Chitrá, a vida profissional, a vida da busca material se torna proeminente e deve se tornar proeminente. É um lugar de capacitação, é um lugar de trabalhar duro, é um lugar de ficar ali na pressão do diamante. Para dali em diante, Swati e Vishaka ainda ter um tempo de estruturação material significativa. Do ponto de vista de idades, a gente poderia botar lá Magá
Com uns 20, 25 anos, hoje em dia 30, talvez, é verdade. Mas ali, as palgunes, uns 25 aos 30, Hastra e Chitra, tendo um lugar assim, de uns 30 a uns 40, 45. Aí Swati, não, desculpa, Swati e Vishaka. Seu lugar onde a gente está ali nos 40, 50, e a gente já começa a ver que o corpo decai. Ok? O corpo ele já não se rejuvenesce da mesma forma, a gente já começa a ter uma percepção com o mundo material diferente. A gente já não é, com certeza, um jovem adulto, a gente é no mínimo um adulto maduro, mas já está caminhando para um adulto mais assim. Adultão, quarentão, quarentona, etc. Ok? Então, Swati e Vishaka ainda são ali do nosso mundo ocidental, uma idade de 40, 50 anos, aonde você já, daqui a pouco, vai pensar em se aposentar, vai estar com 60. Esse lugar aqui de Anuradha e Jeshta seria dos 50 aos 60, aonde você já se torna um senhor. Estou na Mahadashta, na Mahadasha de Jeshta. Essa faixa etária certinha. Perfeito. Então, em Jeshta, a gente assume um ar de respeitabilidade. Você pode assumir um ar de respeitabilidade com 30 anos, 40 anos, isso pode acontecer. Mas respeitem ao menos os meus cabelos brancos. É uma frase que traz uma perspectiva de que aquela pessoa já é um senhor. Aquela pessoa já tem idade, já tem vivência, já tem cabelo branco, sabe? Já tem história de vida e provavelmente já está ali num lugar meio que virou avô. Ou avó. Ok? Então, existe aquele Bhishma, que já é o Bhishma que já tem os netos, etc. Ele já não é mais o pai em si. Ou, digamos assim, cuidando, né? Enquanto pai. Ele já está cuidando como avô. Ok? Então, vai lá pedir bênção para o seu avô, meu filho. Coisa do gênero. Envolve esse lugar onde a vida já está com um furo. Para o desencarnamento, desencarnação, como você preferir, sei lá. Mas essa questão vai se tornar proeminente. Com 60 anos de idade, gente, um monte de gente que você conhece já começou a morrer. Seus pais, se bobear, já morreram. Seus avós, meio que com certeza, já morreram, fora exceções. Então, o tema da morte começa a se tornar natural no final de Vrishika. Ok? Vai fazer parte, gente. Não adianta botar a cabeça na terra que ela vai tremer. Ok? Então, esse tema abre uma outra perspectiva. O que eu vou fazer da minha existência agora que eu sei que as pessoas morrem de fato? Não é só tipo, ah, morreu um fulano e tipo, foi um acidente, etc. Não, é a morte natural que a gente está falando. É morte meio que de idade. É uma morte que a pessoa, tudo bem, ficou doente, mas já estava com uma idade ali que tipo. Não é aquela morte com a pessoa com 50 anos de idade, é a morte da sétima dasha. É a morte onde as pessoas falam, eu morri algum dia, faz parte. Ok? Aqui com 50, 60 anos, ainda não é o lugar esperado das pessoas morrerem por idade. Pode morrer por, digamos assim, precoce. Você fala, não, mas ainda tinha um tempo para viver, né? Morreu cedo. Então, esse lugar de Jeshta envolve um quase fim da nossa história, que começou lá em Chitra, que foi a conquista da Galileia. Em Swati, aquele processo de conquista ainda tinha um ímpeto de conseguir mais, mas já não tinha o mesmo gosto, a vitória já não era tão gloriosa. Em Vishaka, aquilo dali começou a dar algum grau de errado. Aquilo ali já começou a ter algum dissabor. Digamos assim, o Alexandre chegou na Índia,
Sabe, o processo de expansão, gente, alguma hora acaba. Não importa se é o universo, não importa se é o Alexandre, não importa o que seja. É natural da existência a expansão em algum momento parar de se expandir. Não tem como. Ok? E ali, do ponto de vista mais elevado, a pergunta é: o que que você vai deixar para trás da tua existência? Qual é a ambiguidade que você tenta manter? E do ponto de vista dessa cultura, a ambiguidade seria continuar acreditando que as conquistas materiais vão ser o fundamental para a tua existência. Não que conquistas materiais não possam acontecer depois disso, mas a questão é o quanto que aquilo vai estar vindo por estar sendo o foco de busca. Ok? Você pode estar ali, receber um prêmio, etc. e tal, mas aquilo dali, a partir de Vishaka, deveria estar buscando uma nova percepção da vida, um novo sentido da existência, aonde você ainda não sabe o que que vai ser, mas você sabe que tem que começar a procurar. Tem que começar a fazer alguma coisa, porque, assim, aquele carro, aquela casa, aquela viagem, aquele filho, aquela universidade, aquele prêmio, todas essas coisas, elas já começam a desbotar do nosso centro de força espiritual. Uma das coisas muito interessantes da cultura védica é que ela é ao mesmo tempo não, mas ela é evolutivamente materialista ao espiritualista. A maior parte das dicotomias que a gente tem teológicas é do tipo assim: ou você tem que ser materialista ou você tem que ser espiritualista. Ok? E a cultura védica fala: não, tem idade para ser materialista e tem idade para ser espiritualista, como uma média. É claro que podem haver exceções. Mas o processo materialista, ele é válido, ele é pertinente e ele faz parte da ordem social. Então, até ali em Vishaka, você está minimamente, sabe, tipo, se perguntando se você deveria estar produzindo mais ou fazendo isso, etc. Do ponto de vista social, é o momento onde a gente deveria começar a se abrir, né, que é justamente a entrada de Vrishika, se abrir para um processo místico, metafísico, não ordenado no sentido cartesiano do termo. Entrar no escuro mundo sombrio da caverna ou da coluna para buscar respostas místicas, metafísicas, paranormais e etc. Ok? Isso dando certo, do ponto de vista social, com 50 anos de idade, a pessoa já começaria a falar: ó, tá na hora de você começar a buscar algum tipo de espiritualidade que faça sentido para você. Para dos 50 aos 60, você ir se preparando para se aposentar, e quando você se aposentar, não sei se aposentado louco que não sabe o que fazer da vida. Hoje em dia, gente, o que mais tem é gente perdida quando se aposenta. Certo? Porque não tem uma transição social para ajudar esse processo de transmutação de uma vida materialista para uma vida espiritualista. É meio que assim, pá, bateu o gongo de 65 e se estrepou. Sabe? Tipo, se ferrou. Agora você, da noite para o dia, tem que saber lidar com a sua vida sem uma perspectiva de população economicamente ativa, quero dizer, tendo que se sustentar a partir do seu próprio esforço. Né? Do ponto de vista contemporâneo, teoricamente você tem uma aposentadoria ali, você já tem a tua casa, você já tem teu carro e etc. Aquela aposentadoria meio que paga a tua comida. Paga potencialmente seu plano de saúde, mas o plano de saúde é uma questão mais grave. Então, ali do Anuradha, a gente deveria começar a ter um parceiro ou um guia ou um camarada, uma pessoa para ajudar a gente a começar a tatear esse mundo metafísico. Saber entrar no meio das, digamos assim, das cobras escorpiônicas e ter uma pessoa que sabe tocar uma flauta ali para você passar ali no meio. Porque essa é uma questão bem importante. Em diesta, a gente deve começar a se preparar para morrer do ponto de vista materialista. Isso significa aprender a deixar um monte de conjunto de crença e aprender a deixar um monte de coisa que a gente viveu na nossa vida um pouco para trás.
Suponha que você foi lá, sei lá, católica a vida inteira, e quando você chegou ali, você olhou e falou: cara, isso aqui não está fazendo mais sentido para mim. Do ponto de vista psíquico, não é muito fácil você ter vivido 40, 50 anos e de repente, puff, se descobrir, sei lá, islâmica. Qualquer coisa que seja. Isso vale para religiosidade, isso vale para nacionalidade, isso vale para sexualidade, isso vale para qualquer conjunto de crenças que são muito enraizadas no sistema. Indigesta, a gente deveria estar se consagrando, se coroando para o nosso processo de morte no sentido renascer em Cristo. A gente pode usar a palavra batismo. Isso do ponto de vista prático seria o quê? A pessoa está se preparando para vender a casa que ela mora ou qualquer coisa assim, para tipo ir morar num ashram ou o que seja. Ok? Destruir muito do que foi a vida materialista anterior, porque aquilo dali, na boa, já não faz mais sentido, lamento. Aquilo dali está ali só porque a nossa sociedade diz que a gente tem que terminar a nossa vida com mais dinheiro do que a gente começou para ser bem-sucedido. Mas nesse lugar é o lugar onde a gente deve começar a nossa trajetória de sannyasa ou sannyasi, que significa você começar a diminuir a quantidade de tamanho da tua mochila. Diminuir a quantidade de obrigações materiais que você tem que são sem sentido. É três carros que tem na garagem, é não sei quantas casas que tem não sei onde. Depois de um tempo, gente, excesso de materialidade atrapalha a prática espiritual. Porque você tem que ficar cuidando de um monte de casa que você não vai mais. Vocês já viram essa situação? A pessoa compra casa de campo lá quando tinha 30, 40 anos de idade. Quando tem 50, 60 anos de idade, já não tem mais energia para pegar o carro para ir no final de semana, para passar ali. É cansativo, o corpo já não faz mais aquela questão. Entendeu? Aí a gente fica lá, tipo, ai, mas não posso vender porque meus filhos, meus netos, etc. e tal. Gente, você não comprou? Eles que compram dele também, entendeu? Tipo, eu tenho patrimônio, você não tem que deixar patrimônio para os filhos e netos num sentido além da tua educação e além da criação que foi feita. Aquilo dali é um processo de você se tornar mais dinâmico, mais disponível para você botar aquele dinheiro lá para comprar um apartamento e aquilo virar um aluguel, qualquer coisa que seja, e você poder fazer a tua prática. Poder fazer a tua prática, poder fazer a tua prática, porque o Sagitário acima, né? Que vai vir mula. Gurave Namah.